Olá, olá, meus queridos companheiros, amigos do canal Parafusando Ideias. Eu estou aqui de frente ao shopping Passeio das Águas e eu trago para vocês o BRT Norte-Sul, o corredor do BRT Norte-Sul, sendo este o segundo conteúdo da etapa do dia 16 de dezembro de 2021. E aqui a estação de frente ao shopping Passeio das Águas. No dia 22 de outubro, eles estavam assentando aí a cobertura. Muito provavelmente aqui haverá uma faixa de pedestre, não? Para a entrada na estação e o shopping. Há mais de 50 dias atrás, eu tive aqui. E parece que a estação está da mesma maneira. A estação está da mesma maneira que deixaram. Precisando de terminar, né? Só colocaram nesse dia as coberturas. Muito bem.
Muito bem, pessoal, meus queridos amigos e companheiros do canal Parafusando Ideias. Eu vou ficando por aqui com mais um conteúdo, sendo este o segundo conteúdo. E vamos para o terceiro da etapa do dia 16 de dezembro de 2021. Parafusando Ideias. Não esqueça de estar assistindo o anúncio que vem agora no final desse vídeo, tá? E deixe aí o seu like, o nosso agente motivador, o nosso primeiro motor, que faz a locomotiva do canal pegar vapor. E eu fui!